Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam muitíssimo bem-vindos ao canal JG Voando com Drone. Hoje é um dia lindíssimo de primavera aqui em Florianópolis, Santa Catarina. Tá um sol a pino, por isso até estou aqui de óculos escuros, porque senão tem que ficar contraindo a testa, olhando contra o sol. E eu trouxe o drone DJI Avata para fazer um voo aqui na praça que fica em frente ao Shopping Iguatemi, em frente ao atualmente conhecido como Shopping Vila Romana. E é aqui que nós vamos nos divertir hoje com o drone Avata. Ele já está aqui, já está prontinho, aguardando o momento da decolagem. Vou usar novamente o Motion Controller, que é o meu controle preferido. E aqui é uma pracinha que já apareceu no canal. Aqui era o antigo Trinda Times. Agora foi reformado, está muito bonito, então isso vai aparecer aí para vocês. Também vou mostrar um pouquinho da obra que está acontecendo ali do outro lado da rua, da futura grande pista de skate aqui da Trindade. Então vai ser um vídeo muito bacana com piroletas, com evoluções do drone e mostrando como estão as obras ali e como está a paisagem da praça aqui nesse momento. Convido você para se inscrever no canal. É muito importante que você se inscreva, porque quanto mais inscritos o canal tem, para mais pessoas os vídeos aparecem, o canal ganha força e eu fico cada vez mais incentivado e empolgado a fazer novos vídeos, a continuar produzindo esses conteúdos aqui. Convidar você também para comentar o vídeo, curtir, assistir aos demais vídeos do canal, me seguir lá nas redes sociais, etc. Tudo isso aí gera engajamento, tudo isso aí é muito bacana porque amplia a nossa força e leva os nossos vídeos para mais pessoas aqui no YouTube. Vamos lá, meus amigos, vamos voar porque isso é o que interessa. Vem comigo! Vamos ligar os motores então, dois cliques, motores acionados, agora um clique e segura para decolar. Decolou, muito bem, vamos já sair por aqui, sair aqui de perto de mim, sair da barulheira, o drone já está de lado aqui, está uma coisa linda. Mas vamos já começar fazendo o seguinte, ó. Passando aqui por baixo. Opa! Já bateu, hein? Já bateu. Nem começou o voo ainda, já bateu. Vamos sair daqui. Será que a gente consegue passar por aqui? Será? Já bateu na primeira. Opa, passou. Passou. Vamos sair por aqui agora, meus amigos. Vamos pertinho aqui da minha posição, agora para a esquerda. Vamos ganhar altura, ganhar os céus. Vamos levar o drone para mostrar aqui para vocês isso que está acontecendo aqui. Olhem só, meus amigos, já apareceu aqui no canal, hein? Essa grande obra que está sendo executada aqui na Trindade, aqui no Santa Mônica, em Florianópolis, Santa Catarina, a construção de uma pista de skate, a nova e sensacional pista de skate aqui da Trindade, que vai substituir o nostálgico e saudoso Trinda Times. Vamos ver aqui, vamos para cá, deixa eu só parar aqui o drone, só um pouquinho. Vamos dar uma olhadinha aqui pelas obras. Parece que isso aqui vai ser uma coisa muito grande. Ó, já estão fazendo um muro aqui, de certo, um arrimo ali, uma contenção. Olhem que bacana, hein? Ó, aqui as obras a pleno vapor, tem uma pessoa trabalhando ali. Lógico que isso aqui sempre é um pouco demorado, porque é uma obra bastante grande. Aqui, ó, essas estruturas provavelmente servirão para grandes manobras. Vamos ver aqui pelo meio. Aqui tem uma árvore que, pelo jeito, vai ser mantida na pista. Muito bacana. Não vamos passar muito perto ali do pessoal para não violar a privacidade de ninguém. Eles estão trabalhando ali, os operários. Aqui, ó, uma grande... Aqui, de certo, vai ser alguma escadaria. Vai ser alguma... Ó, aqui, ó, aqui uma grande, um platô aqui, de certo, aqui vai ser concretado depois, as pessoas vão andar de skate aqui por cima, muito bacana, hein, o pessoal já tá ali de olho, não vamos ficar muito perto, e aqui vai ser uma área, acho que mais plana, uma área mais térrea, uma espécie de praça pública, e a pista grande tá aqui, ó, olhem só que bacana, hein, meus amigos, que massa que vai ser isso aqui, hein. Um dia eu vou andar de skate aqui. Nem pensar. Eu não ando de skate, meus amigos. Eu, uma época, comprei um roller, um patins daquele,
e fiquei brincando um pouquinho, dei umas brincadas lá na pista da Beira-Mar de São José, mas acabei abandonando o hobby porque eu vim para o hobby dos drones, bem mais legal. Então, aqui pista de skate da Trindade, futura pista, quero mostrar aqui para vocês a placa, ó. Querem ver? Uou! Aqui, ó. Passar para cá, agora para cá, ó. Construção de pista de skate, Prefeitura de Florianópolis. Início 18/6/22, prazo 9 meses. Ou seja, no ano que vem, ali por, sei lá, abril, março, acho que março, né? Em março de 2023 é a previsão de inauguração desta nova pista de skate da Trindade. Vou de vez em quando dar uma olhada por aqui, acompanhar essas obras, ver como é que elas estão acontecendo para ir mostrando aqui para vocês. Quem for skatista, quem gosta de skate, de roller, de atividades radicais, pode ir preparando aí os seus equipamentos, que no ano que vem, em 2023, você vai ter uma grandiosa pista de skate e de patins, etc., à sua disposição aqui na Trindade, em Florianópolis. Agora vamos dar um rolezinho aqui pelo gramado, para depois chegar, voltar aqui para perto da posição onde eu estou. Rolezinho aqui, devagarinho, uma curva brusca, uma outra curva para lá. Estou ouvindo o barulho do drone aqui, que tem umas árvores recém-plantadas. Muito bacana, agora aqui, uma volta. E agora vamos ganhar altura novamente e vamos vir aqui na minha direção. Agora vamos dar uma olhada aqui, ó, nesta linda quadra poliesportiva que foi construída, que acho que já está pronta, aqui no Trinda Times em Florianópolis. Aqui, meus amigos, já havia uma quadra, mas ela já estava completamente detonada, ela tinha virado uma pista de skate há algum tempo. E agora ela foi reabilitada, reformada como quadra. Vou passar aqui pela rede. Ah, ainda bem que não tem rede. Foi reabilitado como quadra e em breve eu acho que vai ter uma inauguração, que não sei se já foi inaugurado, eu acho que não. Mas essa obra aqui já está pronta. Ela foi concluída, eu acho que agora... Foi concluída... Concluída agora nesse mês de... De que mês que nós estamos? Novembro, né? Eu acho que as obras aqui já foram concluídas, porque a gente não vê mais empreiteira, não vê empregados, não vê pessoas aqui trabalhando. Então imagino que agora já esteja tudo pronto e só falta a inauguração. Vamos dar agora um rolê aqui, vamos abaixar. Infelizmente não, né? Felizmente tem uma pessoa e uma criança ali nesse parquinho, então eu não vou poder dar um rolê ali pelo parquinho. Porque uma criança é bem pequena, então não quero chegar perto, não quero assustá-la com o drone. Mas a gente pode dar um rolê por aqui, né? Quem sabe passar aqui por essa árvore? Será que tem algum espaço aqui para nós? Vamos ver. Vamos dar uma olhada ali. Vamos chegar ali em cima. Ah, não. Não. Com esse vento aqui não dá. O espaço é muito apertadinho. Mas vamos ver aqui, ó, o que tem aqui para trás. Eu estou reto aqui. Estou apenas 30 metros aqui do drone. Estou bem pertinho. Então o sinal está cheio. A controlabilidade dele aqui tá plena. Está muito bom de voar. Hoje é um dia de primavera aqui em Florianópolis, está um sol bonito, um dia maravilhoso, um calor, está 25 graus a temperatura, é o mês de novembro de 2022 e eu estou voando aqui com o drone DJI Avata, não sei se eu já falei, esse drone que tem muitas qualidades e a principal delas é permitir esse tipo de voo aqui, ó, esse voo baixinho, esse voo rasinho, ah, tem uma academia aqui, haha. Então aqui que serão as piruletas. Então esse drone tem esse grande mérito de permitir essas manobras aqui que não daria de fazer com nenhum outro drone. Talvez com o DJI FPV, né, com um pouquinho mais de cuidado. Com certeza com algum outro drone racer, aqueles drones de manobras, aqueles drones FPV. Com certeza dá para fazer isso aqui, mas eu sou Avata, eu sou do time Avata agora. Esse é o meu drone FPV preferido no momento. Estou usando o Motion Controller, que me dá uma controlabilidade absoluta, uma controlabilidade intuitiva. Que legal, né? É muito bacana voar com a Avata e, sobretudo,
usando o mote no controller. E a gente só mira ali e vai. Muito bacana, meus amigos. Aqui, ali tem gente. Vamos voltar aqui. Vamos entrar aqui por cima. Ó. Vamos entrar, vamos entrar baixando aqui. Baixando, baixando. Agora sair por aqui. Tem um fio ali, né? Opa. Passou, passou. Muito legal. Uma última voltinha ali. Para daí a gente voltar aqui na minha direção. Quero ver se já liberou o parquinho. Vamos ali. Opa, opa, opa. Quase que bateu ali em cima. Muito legal, hein? Muito massa, meus amigos. Acelerando e saindo daqui. Raspando fora daqui. Passar aqui pelo meio, aqui pertinho da placa. A pombinha já voou. Vou passar por baixo ali do banco? Não, não dá. Mas aqui na academia dá, ó. Aqui a gente pode brincar. Vamos lá. Passando aqui pertinho dos equipamentos. Ai, que legal. Agora aqui pelo gramado. Muito bacana, hein, meus amigos? Esse drone, muito bacana. Quero mandar um salve para meus amigos Tom Drones, que sempre, sempre comenta os meus vídeos. Tom Drones é uma pessoa muitíssimo querida por mim. Não o conheço pessoalmente, claro, mas gosto muito dos vídeos dele. E ele é um cara que curte, comenta todos os meus vídeos. Então, meu grande agradecimento e grande abraço ao amigo Tom Drones, lá de patrocínio do Muriaé, Minas Gerais. Um grande abraço também ao Weber, nosso amigo Weber lá de Concórdia, do canal Weber FPV, também está voando com o DJI Avata, está se divertindo bastante por lá. Um grande abraço também para o Francisco Alexandre, lá de São José dos Campos, que é um cara que eu admiro muito, porque é muito querido por todos e é muito empolgado com o hobby dos drones. Vamos dar mais uma subida aqui, para em seguida encerrar o voo. E um grande abraço também para o meu amigo Pavão Drones. Volta e meia eu bato um papinho com ele no WhatsApp. Ele também está se divertindo bastante com o DJI Avata. Está lá na sua cidade de Vila Pavão, Espírito Santo, levando os drones e trazendo conhecimentos, reviews, etc. para nós. Meus amigos, voei aqui na Trindade, em Florianópolis, aqui na pracinha que antigamente era o Trinda Times, que agora não sei exatamente o nome oficial dessa praça. Mas foi muito bacana porque a gente mostrou aqui a quadra, mostrou as obras da grandiosa pista de skate que está sendo construída lá na frente. Vamos baixar aqui. Mostramos aqui essa pracinha que ficou nova, que está muito bacana. Ah, tem uma árvore aqui, dá para passar ali, né? Mostramos essa nova praça aqui. O parquinho não deu para brincar ali porque tinha as pessoas, tinha uma criança ali. Vamos ver se a gente passa aqui no meio da árvore para encerrar o vídeo. Aqui dá, né? Aqui dá. Aqui tá tranquilo. Opa! Uou! Passou! Vamos de novo? Vamos de novo? Uma vez só não basta. De novo, acelerando. Uou! Passou! Valeu, meus amigos! Agradeço a todos vocês que assistiram esse vídeo até aqui. Quero convidá-los, reiterar o convite para que você se inscreva no canal, para que você deixe um like aí para mim, para que você curta esse vídeo, para que você assista aos demais vídeos aqui do canal JG Voando com Drone, e enfim, para que você me siga lá nas redes sociais e seja sempre um parceiro, um amigo aqui do canal. Enquanto tem bateria, eu vou voando, porque esse drone é muito divertido, agora passando aqui em alta velocidade. Essa foi boa, hein? Valeu, meus amigos! Obrigado a todos, um grande abraço e até mais! Tchau, tchau! Vamos pousar aqui! Tchau, tchau! Uou! Tchau, tchau.